fazer semanológico também me pega. Ou às vezes também não é ruim eu fazer o contrário, tipo, se eu tenho uma dor ciática, ele está inflamado ali. Se eu for fazer uma obturação neural do membro inferior, pode ser que eu aumente essa inflamação. Então, às vezes, pode ser interessante se fazer uma obturação neural dos membros superiores. E isso vai repercutir sobre o ciático. Vamos pensar no contrário agora também. Eu tenho uma lesão do membro mediano, por exemplo, de alguma do membro superior. Se eu quiser, eu posso fazer uma obturação neural para o membro inferior, para baixo. Também pode ajudar o membro lá de cima. Por quê? Sistema nervoso é um sistema único, sistema que funciona todo mundo em conjunto. Então, se eu mexo aqui no pé, vai repercutir lá na cabeça dela. Vê só. Consegue ver que quando o braço aciona aqui, se você olhar para a cervical dela, assim, a luz vai ficar melhor para quem vê. Quando eu trago o pezinho dela aqui, ó, olha para cá, todo mundo. Se você prestar atenção, quando eu puxo no pé dela, olha a cervical, não mexe não. Ó, olha para lá. Ó, consegue ver que mexe? Da mesma forma, você vem aqui e traciona, ó. Consegue ver que mexe o pé lá? Ó. Então, não tem como eu extinguir. Então, por isso que o corpo é essa maravilha. Porque se eu posso mexer aqui e melhorar lá a distância. Porque tem toda essa relação. Então, é isso que eu estou dizendo de dica. Isso é uma dica para você ter um tratamento. Às vezes, se você vai mexer num local que já está inflamado, evita, mexe em outro canto, tá? E aí, a manobra da mobilização para a raiz lombar, sacral, que lembra lá da imagem da foto da anatomia do plexo lombar e sacral, que ele sai dessa região. Vira de lado para mim. E aí bota o paciente decúbito lateral, do lado que eu quero mobilizar a raiz, né? Se a lesão, vamos supor, está desse lado, eu posso mobilizar a raiz aqui. Da mesma forma que eu falei da mobilização neural do membro superior, eu falo agora para o inferior, começa sempre trabalhando a raiz nervosa. Não já vai pegar esse nervo e já começar a mobilizar o ciático, outros nervos, porque muitas vezes eu posso ter uma lesão de compressão. Lembra do membro superior? Quando eu aproximo, né? Uma lesão, ou quando eu estiro, né? Uma lesão por estiramento. Se eu já tenho um nervo que está estirado, ou já tenho um nervo que está comprimido, se eu for pegar esse nervo e esticar mais ainda, veja que ela já vai. Eu posso criar uma lesão aí. Então, é muito mais interessante você começar pela raiz nervosa. Tá? Pode relaxar o bracinho. Bota assim, por baixo, assim. E aí, o que é que acontece? Mobilização neural para a raiz lombar do sacro e lombo sacral. Seria o seguinte. Nessa região aqui, eu venho com o meu antebraço e apoio sobre o trocânter maior. E vou segurar lá próximo da região lombar. E minha outra mão aqui. Deixa eu segurar assim. Eu vou apoiar aqui assim. Esse lado de cá, o lado mais cranial, é só para estabilizar. Mas o meu movimento vai ser nesse sentido aqui. Certo? Que é como se eu quisesse abrir aqui, fazer isso. Tá? Todo mundo acompanha isso aqui? Só que para isso eu preciso fazer uma boa base aqui. Então eu faço sempre flexão dos joelhos. Tem um derrubote para falar, né? É. Sempre flexão dos joelhos. Estou segurando aqui e vou abrir nesse sentido aqui. E vou ficar fazendo esse balanço para cá. Certo? Então, estou aqui. Semiflexão para ficar mais próximo. Eu vou tratar. Finta dupla. Aproximo. Seguro e vou abrir nesse sentido. E vou me jogar para cá. Consegue ver que eu estou fazendo isso assim? E quando eu faço isso, eu estou mobilizando essa raiz nervosa. De certa forma, pega a musculatura também, quando ela não mata. Mas a ideia agora é pegar a região nervosa, tá? E parece uma manobra simples e besta, mas você não tem noção do resultado que isso aqui pode dar. E eu vou abrindo e volto. Vou e volto. Fico nesse balançozinho um pouquinho. Por incrível que pareça, as manobras mais simples são as que mais são potentes. Assim. Aqui você não dá nada e aqui dá um resultado incrível. E vou e mobilizo aqui, tá? E aí? A mobilização neural para o membro inferior, para os outros nervos agora. O ciático, né? Então, o que é que eu vou fazer?